Em agosto de 2020, John Jones anunciou que estava abdicando o seu cinturão dos meio pesados. E o motivo é que agora ele almejava novos desafios e conquistas na categoria de cima, a categoria peso pesado. E para ter o tempo necessário para se preparar para essa transição, para uma nova categoria, sem ter aquele peso, aquela responsabilidade de ser campeão dos meio pesados, ele acabou decidindo por abrir mão desse título. E de lá para cá, nesse meio tempo, naturalmente um novo campeão foi coroado. E esse alguém foi o polonês Jan Blachowicz, que ganhou o cinturão nocauteando o Dominic Reis no UFC 253. Só que no momento em que puseram o cinturão no Blachowicz, o John Jones já voltou à ativa com seus notórios tweets, sugerindo que ele poderia voltar para a categoria dos meio pesados para desafiar o novo campeão. Só que daí as coisas começaram a ficar confusas, porque afinal o Jones tinha acabado de abdicar o cinturão, então por que na luta seguinte ele já estaria voltando para a mesma categoria que ele soltou o cinturão? Não faz muito sentido. E meio que seguiu os meses e ficou nesse clima. O Jones sugerindo o possível retorno para o meio pesado. Tinha um pessoal que acreditava, tinha outros que dizia que era só que ele só queria estar chamando atenção, etc. Mas agora, numa entrevista recente ao Bleacher Reporter, o Jones ele meio que deu uma entrevista mais pé no chão, mais próxima à realidade. E eu vou ler aqui a declaração dele. A razão pela qual decidi vagar o cinturão dos meio pesados é porque sabia que minha mudança para os pesos pesados levaria muito tempo. Não queria travar a categoria. Achei que era a coisa certa a se fazer. Eu poderia ter sido egoísta, agarrar o cinturão, inventar desculpas e mentir para os fãs ao dizer que voltaria para os meio pesados. Não tenho intenção nenhuma de voltar para os meio pesados. Falou John Jones em entrevista ao Bleacher Reporter. Então vamos lá, por que que eu acho que essa declaração do John Jones é mais próxima da realidade? Porque como ele mencionou aqui, essa subida do John Jones para o peso pesado não é tão simples, afinal, para o seu jogo funcionar nessa nova categoria, né, principalmente a parte de grappling, ele vai precisar ganhar força, ganhar massa muscular para ficar mais forte. Afinal, levantar e derrubar um Francis Ngannou com certeza não é a mesma coisa de quedar um Alexander Gustafsson ou um Anthony Smith. Então, para isso, ele vai ter que treinar bastante para ganhar massa muscular, ficar mais forte. E além desse processo levar tempo, obviamente, ele vai acabar ficando bem mais pesado, o que vai dificultar ou até impossibilitar o corte de peso para a categoria até 93 kg. Então, já que ele está ganhando toda essa massa, ficando mais pesado, e ele já iniciou esse processo, não faria sentido ele jogar todo esse esforço, todo esse trabalho de lado, né, jogar fora praticamente, para voltar para essa mesma categoria que ele tinha abandonado o cinturão. Não faz muito sentido, até porque o Jan Blachowicz é um bom lutador, claro, mas não é aquele cara que vai vender o maior pay-per-view de 2021, né? Tá, então por que que o John Jones então soltou aqueles tweets sugerindo um retorno para o meio pesado? Sinceramente, acho que era só para manter o seu nome em alta naquele período, né, em que um novo campeão estava sendo coroado. E como eu disse, o Jones agora, se você for no Instagram dele, ele tá treinando, ele tá ganhando peso, tá fazendo levantamento de peso, justamente para ficar mais forte, mais parrudo. Acho até que é bem seguro dizer que em um certo ponto agora em 2021, corte de peso, né, para os meio pesados vai ficar algo fora de alcance. Isso significa então que Jones nunca mais voltará para os meio pesados? Aí eu já não dou tanta certeza. Caso ele perca para o Stipe Miocic, o Francis Ngannou, seja lá quem for o campeão dos pesos pesados quando o Jones for desafiar por esse título, acho que sim, deve crescer um certo interesse em voltar para a categoria onde ele era mais confortável, era mais dominante, etc. De qualquer forma, no geral, essa declaração do Jones acho bem mais próxima da realidade do que os últimos tweets que ele tem lançado, mas esse adeus aos meio pesados eu acho que já não é tão real assim. Mas é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Queria desejar a vocês um feliz ano novo, um feliz 2021. E se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. Peço também para você me seguir no Instagram, que lá tem notícias e conteúdos diários sobre MMA. Então segue lá no Instagram para se manter atualizado no mundo das lutas. E esse aí, pessoal. Muito obrigado por terem assistido e até a próxima.